dona cozinha e roubou um pedaço de pão. A dona ficou furiosa, bateu até cair morto no chão. Aí todos os cachorros vieram e cavaram uma cova pro cão. Aí todos os cachorros vieram e fizeram uma sepultura. Na lápide escreveram toda a sua aventura. O cachorro entrou na cozinha e roubou um pedaço de pão. A dona ficou furiosa, bateu a terra e no chão. Aí todos os cachorros vieram e cavaram uma cova pro cão. Aí todos os cachorros vieram e fizeram uma sepultura. Na lápide escreveram toda a sua aventura. O cachorro entrou na cozinha e comeu um pedaço de pão. Agora... Você de novo? Picada, um abraço! Não, você quer que eu vá embora? Vou. Eles batem em você. Gugu, aonde você passou a noite? Não me toque, não pergunta, não fala comigo. Fica comigo. Alguma vez eu te abandonei? Você deixou eu ir. Olhe pra mim. Ah, que dia! Quem bateu? Você me fala. Todo dia em vão. Ah, ainda não. Pra mim acabou e foi em vão. Não importa o que aconteça. Ouvi você cantando. É! Fiquei arrasado. Pensei. Ele tá sozinho, pensando que eu fui embora pra sempre. E fica aí cantando. A gente não é dono do humor. Passei o dia me sentindo muito bem. Não levantei nenhuma vez na noite. Tá vendo? Quando eu não tô, você até mija melhor. Senti a sua falta. Mas ao mesmo tempo estava feliz. Isso não é esquisito? Feliz? Talvez a palavra não seja essa. E agora? E agora? Você está aqui de novo. Cá estamos nós de novo. Cá estou eu. Está vendo só? Você se sente mal quando eu estou por perto. Eu também me sinto melhor sozinho. Então por que você sempre volta rastejando? Não sei. Não, mas eu sei. É porque você não sabe se defender. Eu não teria deixado eles baterem em você desse jeito. Você não ia poder fazer nada. Por quê? Era um 10 antes de bater em você. Eu queria que você parasse, seja lá o que estivesse fazendo. Eu não estava fazendo nada. Então por que bater em você? Não sei. Não. Acontece que tem certas coisas que você não consegue entender. Eu entendo. Você devia perceber isso. Eu estou dizendo que não estava fazendo coisa nenhuma. Pode ser que não. Mas é o jeito de fazer que importa, o jeito de fazer, se quiser continuar vivendo. Eu não estava fazendo nada. Você tem que ficar feliz, está muito para baixo. Se ao menos soubesse. Feliz com o quê? Por estar comigo aqui de volta. Acha mesmo? Diga. Estou feliz. Estou feliz. Também estou. Também estou. Estamos felizes. Estamos felizes. O que vamos fazer agora, estamos felizes? Esperar por Godot. As coisas mudaram de ontem pra cá. E se ele não vier? Depois a gente vê. Eu disse que as coisas mudaram de ontem pra cá. Tudo está gotejando. Olha! Ah! Nunca é o mesmo pus de um segundo ao outro. A árvore! Olha para a árvore! Não estava, Leão? Claro que estava, não lembra? A gente quase se enfocou nela, mas você não quis. Não lembra? Você sonhou. Quer dizer que você já esqueceu. Eu sou assim, eu esqueço logo, não esqueço nunca mais. Poço e tudo você também esqueceu. Poço e tudo? Ele esqueceu tudo. Eu me lembro de um lunático que me chutou a cabeça e fingiu de besta. Esse era o Luque. Não me lembro. Mas quando foi? E do touro dele, você se lembra? O que me deu o osso? Osso! Você está me dizendo que isso tudo aconteceu ontem? É, claro que foi ontem. E aqui nesse lugar? Claro! Você não reconhece esse lugar? Reconhecer? Reconhecer o que é aqui? Passei a minha vida toda chacundando, maluco!
é um homem muito difícil de se conviver, Bubu. Melhor a gente se separar. Você sempre diz isso e sempre volta. Melhor me matar, então. Tem um outro. Que outro? Que outro? Bilhões de outros. Cada qual com a sua cruz. Até que morra. E seja esquecido. Enquanto isso, vamos tentar conversar com calma. Já que a gente não consegue ficar calado, você está certo, meu pai. É para não pensar. Temos essa desculpa. É que não queremos ouvir. Temos nossas razões. Todas essas vozes mortas fazem um barulho de asas, de folhas, de areia, de folhas. Falam todas ao mesmo tempo, cada uma para si. Sussurram mais, murmuram, cochicham, murmuram. E dizem o quê? Falam das vidas deles. Para eles não basta ter vivido. Eles têm que falar a respeito. Não basta estarem mortos. Não basta. Fazem um barulho de plumas, de folhas, de cinzas, de folhas. Diz alguma coisa? Não estou tentando. Qualquer coisa, o que vamos fazer agora? Esperar que tudo acontece. E se alguém tiver alguma coisa? E se a gente começasse de novo? Não seria difícil. Difícil é começar. Tem que começar de alguma coisa. Tem que escolher. É. Me ajuda. Eu estou tentando. Quando você procura, você ouve. Ouve. E se impede de achar. Impede. Impede de pensar. Pense assim mesmo. É impossível. Tá aí. Vamos nos contradizer. Impossível. Você acha? Não corremos mais o risco de pensar. Então estamos falando do quê? Pensar não é o pior. Pode ser. Pelo menos tem isso. Isso o quê? Tá aí. Vamos fazer perguntas um pro outro. É o que você quis dizer com pelo menos tem isso. Muito menos o miséria. Verdade. Então. E se a gente pensasse que está feliz? O terrível é ter pensado. Verdade. Cada um faz o que pode. Como? Cada um faz o que pode. Definitivamente, a gente devia se voltar à natureza. A gente bem que tentou. Não foi mal no começo? É, mas agora tem que procurar outra coisa. Deixa eu ver, deixa eu ver. Hã? Ah, então, eu estava dizendo que tinha começado aí. Você estava dizendo quando? Ah, no começo. No começo do quê? Hoje de manhã, estava dizendo. Eu não sou historiador. Não, espere, a gente se abraçou. A gente estava feliz. Feliz. O que se faz quando está feliz? Continua. Continua, continua esperando. Continua. Está vindo, agora a gente está feliz. Espera, está vindo. Ah, a árvore! Ah, tá vendo? Estou cansado. Olha, não estou vendo nada. Mas ontem ela estava preta e pelada. Hoje ela está coberta de folhas. Folhas? Da noite pro dia. Deve ser a primavera. Da noite pro dia. Eu estou dizendo que nós não estávamos aqui ontem. Outro dos teus pesadelos. E onde é que, segundo você, nós estávamos ontem? Como é que eu vou saber? Em outro compartimento. Espaço aqui no hall. Tá certo. Então a gente não estava aqui ontem. E a gente fez o que ontem? Fez. Tenta lembrar. Fez. Você não notou nada de extraordinário? Santo Deus. O poço. Os ossos! Mas e uma espinha de peixe? Foi o poço que a gente deu. Não sei. E o chute? É verdade, alguém deu um chute. Luke chutou você. E tudo isso aconteceu ontem? Mostra a perna. Qual? As duas. Levanta as calças. Ai, não posso. Levanta. A outra. A outra, pô! Deve ter jogado fora. Quando? Sei lá. Por quê? Sei lá, eu não sei. Eu não entendi por que você jogou fora. E estava me machucando. Olha, já é exatamente onde você deixou o homem.
Não são as minhas. Não são tuas? As minhas são pretas e essas são marrons. Tem certeza que as tuas eram pretas? Bom, eram cinzas. E essas são marrons? Deixa ver. Bem, são meio verdes. Deixa ver. Deixa ver, bem. Essa agora. De toda a beleza! Toda a beleza! Assim que isso aconteceu, toda a beleza! Alguém passou aqui, pegou as suas botas e deixou as dele. Por quê? Porque as três estavam muito apertadas. Mas as minhas eram apertadas. Para você, para ele não. Eu tô cansado. Vamos embora. Não, não podemos. Por quê? Estamos esperando o Godô. Ah. Não aguento mais. O que vamos fazer? O que vamos fazer? Não podemos fazer nada. Quero cavalete. Só tem isso. Tem cavalete, tem nada. Não tem cenoura? Não. Aliás, já virou cenoura demais. Então me dá o cavalete. Tá preto. É, um cavalete. Eu só gosto dos vermelhos, você sabe muito bem. Então devolve. Eu vou procurar uma cenoura. Isso deixou de ter importância. Não o bastante. Que tal experimentar? Ah, já experimentei tudo. Não, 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 tô falando das botas. Será que vai a pena? Passa o tempo. Eu garanto. Preocupação é boa. Uma distração. Uma recreação. Distração. Experimenta. Você me ajuda? Claro que sim. A gente até que se dá bem nós dois, né, Didi? Claro, claro. Vamos começar pelo esquerdo. A gente sempre inventa alguma coisa pra fingir que existe, né, Didi? É, somos mágicos. Agora vamos insistir o que a gente decidiu antes que a gente esqueça. O outro. Mais alto. E aí? Bom! Vamos amarrar. Não, não, sem amarrar. Sem amarrar. Você vai se arrepender. Vamos colocar outra. Ah, e aí? Também tá bom. Não estou te machucando? Ainda não, então vai ficar com elas. Grandes demais. Você sabe, um dia você arruma mais clientes. Verdade. Então vai ficar com elas? Chega de falar de bota. Ah, mas... Chega! Acho que eu vou me sentar. Aí mesmo que você sentou ontem. Se eu pudesse dormir... Ontem você dormiu. Vou tentar. Espera. Tchau, tchau, Dodo. Tchau, tchau, Dodo. Tchau, tchau, Dodo. Não, não, não. Ah.
Não dá pra ficar parado, estou com frio. Chegamos cedo demais, não cai a noite. A noite nunca cai. De repente, como voltar? Aí a noite. A gente pode ir embora. Então será dia novamente. O que vamos fazer? O que vamos fazer? Prepara pra reclamar! Todo saco cheio de seus amigos! Eu vou embora. Oh! O chapéu do Luke! Você... Mas uma hora eu tava aqui, não tinha visto! Nunca mais vai me ver! Oh, chegou! Ah, nossos problemas acabaram! Eu sabia que o cara daqui! Deve ter sido um chapéu muito elegante. Toma! O quê? Segura! Como ficou em mim? Como é que eu vou saber? Não, mas disso você acha. Medonho. Mas mais do que eu de costume? Nem mais, nem menos. Então eu vou ficar com ele. O meu menino incomodava. Estou indo. Vamos brincar? O quê? Depois de um. Nunca ouvi falar, mas depois eu faço um. O que eu tenho que fazer? Me xinga. Imbecil. Mais. Correto. Verme. Manda eu pensar. O quê? Dispensa, porra. Pensa, porra. Não consigo. Chega disso. Manda eu dançar. Eu vou embora. Dança, porra. Gogô! Gogô! Estou perdido! Você voltou! Você parece que está sempre! Eles estão vindo! Quem? Não sei! Não sei! É, Gogô! Tem que vir! É, Gogô! Gogô, estamos salvos! É, Gogô! Quem vai falar com ele? Definitivamente essa arma não serve pra nada. Perdi a cabeça. Desculpa. Não vai acontecer de novo. Me diga o que fazer. Não há nada a fazer. Você, aqui. Não se mexe. E abre o olho. Costas com costas, como nos velhos bons tempos. Tá vendo alguma coisa? Não! Deve ter sido uma miragem. O quê? Deve ter sido uma miragem! Não precisa gritar. Você... Você não... Desculpa, fala. Você primeiro. Não, fala você. Eu te interrompi, eu sou o cara. Eu te chute da vista, porra formal. Queria sua frase e não você. Sim. Tá aí. Vamos nos insultar. Me pegaram! Imbecil! Ah, porra! Velho! Retardado! Morto!
Júbilo Crítico! Eu! Bom, agora chega. Didi! Já tá bom. Toma, me cadê um abraço? Teus braços, meu peito, vou sim. Como o tempo passa, quando se está alegre. O que vamos fazer agora? Esperar. Esperar. A gente pode fazer os nossos exercícios. Nossos movimentos. Nossas elevações. Nossos relaxamentos. Nossas flexões. Relaxamento. Pra aquecer. Pra acalmar. Vamos. Ah, estou cansado. Estamos fora de volta. Respira fundo. Eu estou cansado demais para respirar. Você está certo. Vamos fazer a árvore. Equilíbrio. Árvore? Tua vez. Você acha que Deus está me vendo? Você tem que fechar os olhos. Senhor, tende piedade de mim. E de mim? De mim! De mim! Piedade de mim! Podemos apelar nossos bons préstimos a certas condições? O quê? Parece inteligente, mas eu tenho medo de uma coisa. Socorro! Luke, se ele levantar com o processo de repente, temos fritos. Luke, esse aí te agrediu ontem. Já te falei que foi mais de 10. Antes disso, ele chutou a tua canela. Ah, ele está aí. É grande como a vida. Por enquanto está inerte, mas pode levantar com o processo num segundo. Socorro! E se a gente desse um susto da pele nele mais dois? Bater nele quando está dormindo? É. Essa é uma boa ideia. Será que ele está dormindo? Será que a gente consegue? Eu acho que é hora de aproveitar que o posto está pedindo socorro. Socorro! Ajuda ele! Quem sabe não nos recompensa, mas sim! Não vamos perder tempo discutindo a dor. Vamos fazer alguma coisa quando temos a chance. Não é todo dia que precisam assim de nós. Outros daí, quando estão bem, são melhor que nós. Socorro! Esses gritos de socorro que ecoam em nossos ouvidos são endereçados à humanidade inteira. E nesse lugar, nesse exato momento, nós somos a humanidade inteira. Quer a gente queira, quer não. Vamos dar o melhor de nós antes que seja tarde demais. Vamos representar com dignidade, ao menos uma vez, o papel que o cruel destino nos reservou. O que é que eu disse? Tá certo, se ficarmos de braços cruzados, pesando os prós e os contras, também estaremos fazendo jus à nossa condição. Ou o tigre socorre seu semelhante sem pensar, ou se esconde no fundo da floresta. Mas essa não é a questão. A questão é: o que estamos fazendo aqui? Nós somos abençoados, temos a resposta. É, no meio dessa imensa confusão, uma coisa está bem clara. Estamos esperando o Godô! Ah. Socorro! Oh, que a noite chega. Não faltamos aos nossos encontros e ponto final. Não somos santos, mas não faltamos aos nossos encontros. Quantas pessoas podem dizer isso? Bilhões. Você acha? Não sei. Você pode estar certo. Socorro! Só sei que as horas estão passando e nessas condições nos obrigando a práticas que
como vou dizer, que à primeira vista podem parecer razoáveis, até se tornarem habituais. Você pode até dizer que é para impedir nossa razão de sucumbir, sem dúvida. Mas será que a razão não anda vagando pela noite sem fim dos abismos profundos? É isso que eu me pergunto às vezes. Você está acompanhando meu raciocínio? Todos nós nascemos loucos. Alguns permanecem assim. Socorro! É um quadro! Quanto? Sim! É pouco! Eu não iria tão longe. Você acha que está bom? Não, não. Tão longe de dizer que eu era ruim da cabeça de chegar assim. Mas isso não acaba. 200! Estamos esperando, estamos de saco cheio. Não, Antônio! Estamos de saco muito cheio, essa que é a verdade. Aí surge uma diversão e a gente faz o quê? Deixamos ir embora. Vamos lá, vamos ao trabalho. Logo tudo isso irá se dissipar e estaremos de novo sozinhos, em plena solidão. 200! Estamos indo. Amigos. Não, amigos dele. E aí?
Nós provamos que somos ajudando ele. Exatamente. A gente ia ajudar se não fosse amigo? Provavelmente. Verdade. Mas não vamos ficar perdendo tempo discutindo isso. Vocês não são assaltantes. Por acaso a gente tem cara de assaltante? Tá vendo que ele é cego? Ele é cego? É o que ele disse. Não me deixem aqui de jeito nenhum. Por enquanto. Que horas são? 7 horas. Depende da época do ano. Já é noite? O sol está nascendo. É impossível. Deve ser madrugada. Você é idiota, ali é oeste? Como é que você sabe? Já é noite. De qualquer maneira, o sol não se mexeu. Estou dizendo que está nascendo. Por que não respondem? A gente tem a chance de estar anoitecendo se não está anoitecendo. Meu amigo tentou me confundir por um segundo e quase conseguiu. Mas não foi à toa que eu passei por esse longo dia e posso lhe garantir que está chegando ao final do seu repertório. O senhor está se sentindo melhor? A gente vai ter que se virar com o ainda. Não somos gaiates! O senhor está dizendo que tinha a vista ótima, se eu entendi bem? Ótima? Ótima, vista ótima. Ai, ai. Deixa ele, tá vendo que ele tá lembrando de como era feliz? Memoria pretéritorum honorum. Deve ser desagradável. Vai saber. E foi de repente? Ótimo. Estou perguntando se foi de repente. Um belo dia acordei e estava cego como a fortuna. Às vezes penso se ainda não estou dormindo. Mas ontem você... Não me pergunte. Os cegos não têm noção do tempo. Também me escondem dele essas coisas. Poderia jurar pelo contrário. Estou indo! Onde estamos? Aqui não é um lugar conhecido como bem? Nem conheço. Como é? Indescritível. É como nada. Não tem uma água. Então não é a bem, né? Que divertido. Onde está meu criado? Por aí. Por que não responde quando o chamo? Não sei. Talvez esteja dormindo. Parece que está morto. O que aconteceu exatamente? Exatamente. Vocês tropeçaram e caíram. Vai, veja, senão está machucado. Não podemos soltar vocês. Não precisam ir os dois. Vá você. Eu? Depois do que ele fez comigo? Jamais. Isso mesmo, deixe seu amigo ir, ele está fedendo. O que ele está esperando? Está esperando o quê? Estou esperando o Godot. O que é para ele fazer exatamente? Para começar, ele deve puxar a corda o mais forte que puder, tomando cuidado para não estrangulá-lo. Se não funcionar, ele deve chutar a cara e as partes dele. Viu? Não tem motivo para ter medo. Tem uma chance para você se vingar. E se ele se defender? Não, não, não. Ele nunca se defende. Aí eu vou morrer de saudade. Não tire os olhos de mim. Certifique-se que está vivo. Tá cachorro morto, não compensa. Tá respirando. Manda ver. Ai, tamanho! O que aconteceu? O amigo se machucou. E lembra? Então é ele. Que? Luke! Eu não estou entendendo, você é fofo. Claro que sou fofo. Os mesmos de ontem. Ontem? Que encontramos ontem? Não lembra? Não me lembro de encontro algum ontem. Mas amanhã eu vou lembrar de dados hoje, então não conte comigo para esclarecer coisa alguma. Basta! De pé, porra! Você ia levar ele para vender na feira, falou conosco. Ele dançou, ele pensou, o senhor enxergava. Como queira. Solte! Em pé! Adiante! Chicote! Corda! O que, que tem na mão? Areia! Baixa! Não vou embora agora! Estou indo! Como vocês fazem para cair longe do socorro? Esperamos até conseguir levantar, daí a gente continua. Continua! Antes de ir, manda ele cantar. Quem? Luke! Cantar? É, cantar ou recitar. Mas ele é mudo. Mudo? Mudo? Ele não consegue nem gemer. Mudo? Desde quando?
Você não para de me encher com as suas histórias sobre o tempo. É insuportável! Quando? Quando? Um dia como outro qualquer não basta pra você? Ficou mudo um dia fiquei cego, um dia ficaremos surdos, um dia nascemos, um dia iremos morrer, o mesmo dia, o mesmo segundo, não basta pra você? A gente já nasce com o pé na cova. A luz brilha um segundo, depois a noite volta outra vez. Também tem alguém olhando para mim. Também tem alguém falando de mim. Ele está dormindo. Ele não sabe de nada. Deixe ele dormir. Não posso mais continuar. O que foi que eu disse? Por favor, moço. Senhor Alberto?
pensar de novo. Você não está me reconhecendo? Não, senhor. Não foi você quem veio ontem? Não, senhor. É a primeira vez que vem aqui? Sim, senhor. Tem uma mensagem do senhor Godô? Sim, senhor. E ele não pode vir hoje? Não, senhor. Mas amanhã virá? Sim, sim. Sem falta? Sim, senhor. Não encontrou com ninguém? Não. Dois outros homens? Não, eu não vi ninguém, não, senhor. O senhor Godô está fazendo o quê? Está escutando? Sim, senhor. Então. Bom. Ele não está fazendo nada. Como está seu irmão? Deve ter sido ele quem veio ontem. Eu não sei, não, senhor. O senhor Godô usa barba? Sim, senhor. Clara ou escura? Acho que é branca, senhor. Diga ele. Diga ele que me viu aqui. Que me viu. Você tem certeza que me viu? Não vai voltar aqui, você me viu, não me viu. Sabe certo. Será que é forte o bastante? A gente vai ver logo. Honesta.
Você não disse que a gente ia voltar amanhã? Disse. A gente pode trazer um pesado pedaço de corda novo. É. Didi. Eu não posso mais continuar assim. É o que você pensa. Talvez fosse melhor a gente se separar. Talvez fosse melhor para nós dois. Mas amanhã a gente vai se enforcar. A não ser que Godot apareça. E se ele vier? Aí estaremos salvos. Então vamos. Vista as calças. O quê? Vista as calças. Quer que eu tire as calças? Vista as calças. É verdade. Então vamos. Vamos. Thank you.